Frente Parlamentar em Defesa do Samba, do Carnaval e dos Blocos de Rua quer garantir financiamento para as escolas de samba menores, que não recebem tantos recursos quanto as do Grupo Especial. Em reunião no auditório da Alerj, as parlamentares receberam representantes de agremiações e do poder público para discutir o tema. A Secretaria Estadual de Cultura e Economia Criativa anunciou 46 milhões de reais em editais para grupos ligados ao Carnaval do Rio. Na pandemia do coronavírus, após a pandemia, nós não tivemos carnaval e houve uma preocupação muito grande de todo o poder público, principalmente a Secretaria de Estado de Cultura. Então, a partir desse momento, houve ali uma reunião com o governo do estado e a parte, quer dizer, o executivo e o legislativo, eles se reuniram e foram até o fundo, e a partir daí nós temos o Fundo Estadual de Cultura. O Fundo Estadual de Cultura é a possibilidade que você tem de aliviar as culturas que estão absolutamente sem nada. E o carnaval foi o mais atingido. Está se vendo a possibilidade de se também ajudar o carnaval já a partir de agora, para que no carnaval, efetivamente, em fevereiro, a gente tenha a possibilidade de ajudar realmente. Não adianta você chegar com ajuda a 10 dias, 5 dias do carnaval já começado. Dados mostram que durante os dias de folia, a cidade do Rio recebe 7 milhões de pessoas, que movimentam cerca de 5 bilhões e meio de reais. Mas no resto do ano, quem vive da indústria do carnaval precisa sobreviver. As parlamentares defenderam o uso do Fundo Estadual de Cultura para projetos que ajudem esses profissionais. Pensei da possibilidade da gente aqui apresentar uma proposição legislativa que garanta para esses realizadores do carnaval, independente que não têm acesso ou não participam das grandes ligas, alguma forma de acesso a esse fundo para que eles possam continuar as suas atividades. Além de também provocar a Secretaria de Economia Criativa e Cultura aqui do Estado do Rio de Janeiro para fazer editais específicos que contemplem esses realizadores populares, diversos e do interior do Estado do Rio de Janeiro. As deputadas também sugeriram a abertura de linhas de financiamento em empresas e bancos públicos, como a Petrobras e o BNDES. A gente tem discutido isso nacionalmente e hoje, aqui no Grupo de Trabalho, a gente já está fazendo um amadurecimento com representantes e diretorias da Petrobras para que haja uma contrapartida de investimento nas escolas de acesso, né, e nas pequenas agremiações. Ou seja, a gente passa muita dificuldade na cultura do samba e do carnaval no Estado e hoje a gente precisa desse incentivo, já que não existe um fundo, né, especial dentro da cultura que possa estar investindo no carnaval. Então isso é um ganho, já é uma prioridade da frente. Além do fomento, que é a questão da economia, né, criativa, produtiva, que tem que ser gerada o ano inteiro. Gerar renda, gerar formação para as nossas periferias, para as nossas favelas, nosso interior, para que a gente tenha juventude e mulheres aí sendo formadas no mercado de trabalho em torno da indústria do carnaval durante o ano todo.